Fala, mestres da minha querida CaldeBR, tudo bem? Temos aí notícias quentíssimas. Mais uma vez o Kanou se pronunciou perante o JP, né? As apendas que estão aí causando polêmica entre os whales japoneses. E vamos ter novos meios de adquirir moedas, e é o que eu comentei com vocês que eles poderiam fazer, cara, lá durante a live do aniversário. Vamos poder adquirir moedas através do sistema de bond. Sim, eles vão aumentar o nível de moedas que a gente pega através do bond. Até o do bond 7 até o bond 15, eles vão aumentar o nível de moedas, fazendo com que a gente possa adquirir mais 240 moedas. Resumindo, isso foi feito para os players que já têm seus bonecos conseguirem pegar as duas novas appendices. Isso é bem interessante. Eu imaginava que eles iam fazer isso por causa da polêmica, que também era o mais óbvio a se fazer. Eu acredito até mesmo que isso poderia vir na campanha de downloads, que ainda não chegou. Porém, como não bateu ainda 30 milhões, não teve. Eu acredito que isso daqui poderia vir nessa campanha, sendo bem sincero. Porém, não bateu, eles lançaram antes. Eu acho que foi um erro lançar isso daqui sem se pronunciar sobre um novo meio de pegar moeda, porque eles mesmo lá atrás disseram que teria novos meios de você adquirir moeda. E até hoje ninguém se pronunciou. E quando eles lançaram essas duas apêndices antes de pelo menos falar alguma coisa sobre isso, aí o pessoal que é do JP, o japonês que eu falo, tá? Viciado, aí caiu em cima. E já temos aqui essa notícia. Essa é a primeira notícia, que é a melhor que tem. E vamos aí para o próximo. Segundo ponto. Entre o período do aniversário e o período do dia de hoje, dia 9, quem invocou servos acima da sexta cópia, 6 cópias ou mais de SSRs ou SR, no caso 4 estrelas, de qualquer servo, de dourado no caso, mas tem que ser durante esse período, eles vão dar por tempo limitado um item para você converter essas moedas que você pegou extras em moedas universais, que você pode trocar para qualquer outro servo. Mas é somente durante o dia entre o aniversário e o dia 9, não é uma OS que vai ficar fixo. E mais um ponto. É uma parada que eles vão implementar apenas no JP. Isso daqui em específico. Essa parada aqui de moeda universal. Para esse período de tempo. Então é que é bem nichado mesmo para quem é whale, tá? Isso aqui é uma prova física de, mais uma vez, eles estão fazendo isso aqui para os whales, entendeu? Por causa deles. Porque eles que financiam o jogo. Isso é um gacha. A gacha tem que ser financiado. Então eles têm que beneficiar quem paga para o jogo se manter vivo. Essas moedas universais têm que ser usadas para a mesma raridade. Por exemplo, de 5 estrelas tem que ser para 5 estrelas, de 4 estrelas para 4 estrelas. Mas eu acredito que ninguém aqui vai usar isso daqui, a não ser que tu rodou NP6 pela Heretic Gal aí nesse aniversário, que eu acho difícil. De qualquer maneira, vamos pro próximo. Olhando aqui, tirando a conclusão, pessoas, pelo que a gente tem de informação, levando que isso daqui é apenas um cálculo que eu estou fazendo com base nas informações que o Kono nos disse, é o seguinte: NP1, no bond 15 você vai ter um total de 510 moedas. Isso é interessante. Antes, do bond 7 até o 15, dava um total de 150 moedas pra gente. Agora, vai estar dando um total de 390 moedas, porque eles adicionaram 240 entre o 7 ao 15 moedas. Isso é interessante. Você vai conseguir liberar uma append e botar o servo no 120. Se você tiver grau paciência pra ir, pra botar no 120, né? E isso, NP1. Isso é bem interessante, bem interessante. Mesmo se você gastar tudo, você vai sobrar 90 moedas pra você. Vai sobrar 90 moedas. E com o NP2, você vai ganhar mais 90 e vai conseguir liberar mais uma append com o NP2. Então já tem duas appends no NP2 de bond 15. Isso pra quem gosta de maximizar boneco, tá? Porque realmente é um baú muito caro, muito tempo, muito custoso, não traz muito benefício não. Mas só de 122 appends com NP2, ainda é uma realidade, ainda é uma situação, um cenário realístico. Dá pra colocar, porque duas appends ainda dá pra se beneficiar pelo esforço que você coloca. Aí, vamos lá, NP3, você vai lá, sobrou 60 moedas, mais 90, 150. NP3, tu já consegue colocar 3 appends agora, ó, 3 appends. Aí, sobra 30 moedas, vamos lá, NP4, mais 90. 120 certinho. 4 append, sobra 0. Mais 90, não dá. Então, NP6. Tu consegue colocar 5 appends, 120. Então, ainda vai precisar de NP6 se você quiser maximizar o seu boneco.
Não vai precisar de NP8, mas vai precisar de NP6. Levando em conta aqui o boneco no bonde 15, tá? Bem interessante o sistema que eles colocaram. Fiquei muito feliz porque Free to Play, que vai querer liberar um append, só vai precisar de NP1, bonde 15, cara. Quer dizer, só não, bonde 15 demora. Mas é aquilo, esse sistema aqui é endgame, né? É feito pra quem tá no endgame lá, veteraníssimo. Então, você pega o NP1, que dá 90 moedas, e o bonde 15 vai estar dando 420 moedas no total, já somando aí com as 90 moedas quando você invoca. É interessante, porque 120, uma append, ou você pode optar por liberar 3 appends, né? 3 appends aí, dá um total de 360 moedas. Então, você consegue botar o boneco no level 90 e deixar 3 appends liberadas. Ah, eu quero mana loading, dano crítico e redução de cooldown. Você pode fazer isso. Deixa mais versátil agora a escolha, além de colocar no 120. É isso, pessoas. Mais uma vez, tá escrito aqui em cima que eles vão implementar o que eles comunicaram antes, tá? No dia 5. E também comunicando aqui sobre o tempo de implementação. Vai levar um tempinho. Eles comentaram aqui, ó. Pode levar alguns meses para implementar, ou pode demorar vários meses. E eles pedem a compreensão porque é algo que não tá no jogo. Eles estão programando para colocar, sendo que eles estão finalizando o Summer agora, tá? O Summer, vocês sabem como é que é o Summer no Grand Order? É um evento gigante, tem enorme, com história grande, com bonecão. E os bonecos que estão vindo hoje não estão vindo simples como há 6 anos atrás, 7, 9 anos atrás, não, mano. Olha Eresh Kigal, é um boneco pra cada ascensão. Eles literalmente fizeram 3 bonecos dentro de um, literalmente, não é igual a Eresh, que tem animação aproveitada na 1 e 2, e a 3 muda, não. É uma animação pra cada sessão, né, Eresh Kigal? Então eles estão colocando muita qualidade nos bonecos que estão vindo nos últimos 2 anos, dá pra colocar, porque tá muito bem animado, muito bem feito, estão colocando bastante esforços. Não tem como eles colocarem isso daqui em curto tempo com o trabalho que eles estão fazendo agora, tá? É isso, pessoas. A gente vai aguardar o NA. Vale lembrar que o NA não vai ter nenhum retroativo, nem esse negócio aqui especial de converter moeda. O que a gente deve ganhar mesmo é o novo sistema de adquirir moeda, que já deve vir direto aí no 9º aniversário pra gente. Se eles não adiantarem isso daqui, né? Talvez eles adiantem. Talvez eles adiantem por NA isso daqui. Não sei dizer. E vai ter que esperar. Eles já adiantaram o sistema de moedas, né? O que impede? Enfim, pessoas, beijo na bunda, deixa o like, comentar. Falou! Como assim você não se inscreveu? Nem deu like? O que você está esperando? Vá logo e se inscreva! Feito com apoio de Alex Ribeiro, Rony Gomes dos Santos, Lucas José. Muito obrigado. Se quiser apoiar o canal, link na descrição.